imaginou sendo capaz de aplicar uma cura quântica em você mesmo? Sim, cura quântica que te tira de situações financeiras, emocionais, saúde, que você não está gostando mais em questão de segundos, um piscar de olhos. Sim, e tudo isso por R$ 27,00? Pois é. Meu nome é Silvana da Cunha, eu sou fundadora da TQC Cura Quântica, Transformação Quântica da Consciência. E vou, no dia 3 de julho, às 19 horas, oferecer uma sessão premium e ensinar aos participantes a aplicar uma cura em si mesmo. E vim aqui para te convidar. Mas olha, R$ 27,00 é só para os primeiros inscritos, tá bom? Então, faça uma inscrição e a gente se encontra lá.